only one, the big one, you know? Yeah! Voltamos aqui de novo com uma reaction. Chegou, você não tá na praia, sério, cara. Chega, você tá maluco, você controla, é? Tu só fala shit. Oh, man. Gente, tu não sabe. Tu não tá com a cabeça mesmo, juro-te. De meio da casa, yo. Yeah, hoje estou muito feliz, não sei porquê, mas já. Não vou roubar mais tempo. Pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, já sabem o que tem que fazer. Subscrever, deixar like, compartilhar. Ai, mãe. Me ligar. Tô brincando. Concentra-te. Mobs got beats. Yeah. Beats. Yeah. Fade. Fade. Yeah. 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 He's all like the kids. Yeah. Nigga, eu não tô sozinho, olha bem pra minha firma, estão por todo lado. Yeah, yeah, yeah. Nunca com a família, eu tô vivendo hoje em dia, sem esquecer o passado. Yeah, yeah. Rolar na laser, eu tô a esvaziar um visa, sem esquecer o trabalho. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Poças! Tão com bom style! Ganda flow, man! Tu nem sabes o que é flow, é? O que é flow? Calma, pessoal. Pergunta mágica para o homem. O que é cenário. Flow? Flow? Não. Cenário? Sim, é tudo o que está envolvido. Claro! Dengue! Eu já ando nessa vida há muito tempo! Oh. Opa! Estou a pensar que aprendi hoje! Aprendi hoje! Morrer um dia, mas vou orientar. Eu vou morrer orientado. Tenho corrida até tarde, sei que o que é meu tá acordado, nem vale a pena tentar, sei que são poucos do meu lado, mas nem vale a pena contar, e daí encheu o multibanco, mas... Ganda dica, sentiste a dica? Pode encher o gol também. Sentiste a dica de dedo? Ganda dica, mano, olha essa dica, pô, essa dica mesmo é para aqueles que vão se sentir mal, já, olha essa dica, pô. Poucos do meu lado, mas nem vale a pena contar. E daí encha multibanco, mas não é para todos sentar. Eu vou morrer orientado, e não falo da rosa dos ventos, man. Não sendo o norte tentado, mas tudo fica ventado em bons tempos, man. Eu vou morrer orientado, arrebentar garrafas no clube. Girar na lisa bem montada, yeah, tipo a viatura vem do Dubai, man. Olha o que eu tenho passado, mas se prove dizer que o que vai, vem. Eu só quero estar confortável, tipo estou vivendo numa nuvem. E olha com quem tenho estado, tanta flor para tirar o pó. Mas eu vou morrer orientado, yeah. E não vou andar com de ninguém. Yeah, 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 yeah. Faz agora, nigga, não deixa pra amanhã. Foca a nota, nigga, nunca nenhuma dama. Verda... Armas? Tipo, o grupo deles já existe há alguns anos. Sim, mas foda isso. Cada vídeo que eles estão a meter, tipo, estão... A evoluir. Ya, yeah, vocês estão a fazer um bom trabalho. Acho que esse vídeo mesmo, a música que é, tá... Sim, o vídeo, tipo, a forma como está gravado isso, parece mesmo de profissional. Tá em dia mesmo, as dicas são fortes, beat forte, tá... XPTO, é essa dica que o meu pai ia dizer, mano. Verdadeiro tropa nunca larga a arma, então tu olha o karma. A fazer rodar o drama, yeah. E nunca vai enriquecer o bitch nigga que não briga e traz a pobreza na alma. Outros têm a fortuna dentro, mas todos sabemos que o pé não sai da lama, nah. Mas olha nigga, tu tem calma, tu acredita que há karma. Fazer rodar o mundo do jeito certo, eu tô tentar pôr tua miúda no meu concerto. Se é pra estragar então não pode ter conserto, a voz que fez a chamada paga o preço certo. Dividi com o meu chapa, ninguém faz por cento. Desarrumei a linha, deixa-me ficar com o centro. Isolada são 15, digo desde cedo. Aqui quem salta sempre, depois salta sempre. Vou lançar o que é hit, eu não tenho tempo. Pra brincar ao respeito, eu quero um brinquedo. As dicas são... tão fortes, hã? Oh, esse gajo... Antes, esse gajo tem 50 cenas para fazer. Antes era jogador. Ele? De futsal, já. Yeah. Depois foi do 11. Depois ainda virou dançarino. Agora é cantor. Tem vários talentos. Oh, esse gajo é louco, mal, já. Yeah. Yeah. Tu não brinca direito, é trabalho ao vento. Com um símbolo quando passa tem que ser respeitado. E não conta quem fala, por conta trabalha. Lançar e ver, guita tipo dado, viciado. Ocupado, só ocupa o meu lugar em palcos. A brincar aos altos, eu nem tô preocupado. É quem tá aqui já não desce. Tem viada no mic, é que eu fico, só cresce. Um gajo mexe de leve, tem que levar mais longe. Eu sei que não vai ser hoje, tô.
mas a pensar no decoro. Sonhar com postes, sonhar com batons. O lugar qualquer não tem espaço para dois. E se é do todo todos, não há espaço para bois. Yeah. Eu vou morrer orientado. Yeah. Tenho corrida para trás. Sei que o caminho está guardado. Nem vale a pena tentar. Sei que eu sou poucos do meu lado. Yeah. Nem vale a pena contar. A ilha enche o multibanco, mas não é para todos sentar. Yeah. Faz agora, nigga, não deixa pra amanhã. Foca a nota, nigga, nunca nenhuma dama. Verdadeiro tropa, não precisa da arma. Olha, pois meus negros estão por todo lado. No clube eu vivo com a fome. Hoje em dia eu esqueço o passado. Fábio na casa, sabes como é que é, mano? Fábio, meu caçudo, meu ndenga, meu puto. Tudo então. Fábio na casa, pô, a ganda som, boy. Sim, senhor, gostamos bem ou não do mundo? Yeah, curti bem também. Gostamos Parece bem. Profissional mesmo. Parece, né? Yeah. Ah, para mim é, já é. Sim, já são profissionais, sim. Mas. Que profissionais? Profissionais, né? Oh my god. E yeah, parabéns, pessoal, tá a ganda som. Muito som, sim, senhor. Tá a ganda flow. Muito flow também, pô, Nix, não, muito pá. Não, gostei, essa tá ganda flow. Não gostei, tipo, ele me mandou esse vídeo, tá? Eu fiquei tipo, ah, deixa ver, tá, depois quando vi, disse, não, tenho que fazer o break desse som. E yeah, a Fábio, parabéns, tá muito fixe mesmo. É isso, mal. Continua aí na música. E os sim, porque ele tem jeito, assim, para reparar e tudo. Sim, ele tem jeito, tu tens mesmo, dá-lhe mesmo nitro. Mas, Fábio, então, já, estamos aí, vamos ficar no nosso pé, sabes como é que é, filho. Infelizmente, o nome do homem. Vamos ficar o nosso bebê. Vamos vazar, mesmo. Ah, já. Yeah. Não vamos vazar já. Sim, sim. Já, yeah, tchau. Ah, não. Tem que seguir acontecendo, né? Já, yeah, pessoal, vocês, se gostaram deste vídeo, deixem o vosso like. E a vossa opinião. E o link desse vídeo está aqui embaixo. Sabes como é que é? Se vocês querem ver mais. Cliquem no sininho para nos ver. A toda hora. Porque é bom. Finalmente estamos normal, estamos a falar com o Diogo. Né? Tranquilo. Assim que devia ser, né? Sempre. Como é que ele está a gozar comigo? Está a tu, está a chegar tu, está a chegar tu. Yeah, tem como assim, né? Yeah, assim é que é bom para vocês nos verem. Yeah, mesmo melhor aqui. Yeah, yeah. Temos que começar a melhorar nisto. Acho que sim também. Mais calmo. Mais tranquilo. Acha? Acho que tu tens que fumar mais. Aquela. Não compraste? Ah. É por isso que temos que bazar, tem que ir na esquina do gás, mano. É melhor entrar. O gajo já estava à minha espera. É. Ah, ok, então não podes atrasar. Então yeah, people, é pá, eu tenho que bazar, é. Yeah. Yeah. Não se esqueçam de subscrever. Fiquem atentos. Não se esqueçam de subscrever, deixar o vosso like, o link do vídeo, se vocês querem ver mais. Já somos disse, do. Disse, já. Ah, desculpa já. Então, estou a repetir, mas já a pessoa tem que bazar. Tchau, pessoal. Tchau.